nós vamos fazer uma atividade de natureza e cultura, ficha 19. Nós vamos continuar brincando de morto-vivo. Então a Mariana vai me ajudar pra gente brincar. Morto, vivo, morto, vivo, morto, morto, vivo, morto, morto. Errou! Turminha, olha só. Quanto mais rápido a gente brinca, o que acontece com o nosso coraçãozinho? Ele bate rapidinho e a gente fica cansadinho. Agora nós vamos fazer como o nosso coraçãozinho ficou. Vamos lá? Turminha, olha só. Então nós vamos fazer o coração. Papai e a mamãe vai pegar na mãozinha para fazer o coração. E nós vamos pegar a tinta vermelha e vamos pintar dentro. Só pode pintar dentro, hein? Então, olha só, não pode sair pra fora, hein? Depois que secar, vocês podem desenhar vocês aqui dentro, brincando de morto-vivo, tá bom? Um beijo, tchau!